Maluchireita continua a falir a segmento 7 minutos da rua. Com a polêmica, Ferri Rohaksolo, o jornalista Elta Teli Amito, com o Serre Araújo, o deputado bancada CNRT, Patrocínio Fernandes. Diego, belum Amito. Diego, obrigado para a presença do estúdio e senhor Patrocínio está continuando a falar e tem a discussão com a Badané. E o mercado global, referência da Singapura, quando está tu sosa a Rô, Janeba, Nina Folin, 13 milhões. Então, ita compara o Rohaksolo com Portugal, bele dobrado tena. O que você tem? Sim, também é preocupação o se bancada CNRT, ninha, sempre toca bebê aqui, né? O de Hanoi, kata, saída maki iha kutu, maka autoridade raiwane insisti, pertem que ba halu ma contrato ho companhia da nebe bancrota dia na hori continua mantém a halu construção ba roida Rohaksolo sei de ma ia kutu então ne halu em kata precisa público toma o tutu liu e de botir media ma tem que buka investigação na clean para o reatene, onde foi informação sim, de dia do público. Informação, sim, lembra que processo iniciou para o Rohaksolo, ao que era o ex-ministro do transporte e comunicação, senhor Pedro Lainina, ao que não se neva. Anexamos a qualidade de bancada, partido senhor, tem nem a momento de governação, quinto ou sexto governo, neva. O que está botando a seguir, né, quando o processo iniciou agora? Sim, tem nem a gente, ao de han. E tem problema lá hoje a contrato. Estamos a contrato. Agora, companhia não é bem uma que indizita mais, não é moço, proposta hoje a autoridade raiva em Nian. Não é uma coisa que eu tenho, não. Também a autoridade raiva se dá o que ia ser um recurso suficiente para tu bele rodeá-lo, estabelecer contratos ou botar ser nejudo, não é uma que se for ela mais ia, o governo central, para tu bele celebra contrato ser né, mas bem, mas o proposta né bem, mas a companhia Rasik né, raio a mas indizita que da zona, companhia ida né, mas tu halo construção bem né. Agora ida ni problema né lá, hoje é ida contrato, tambo contrato mas celebra tia uma contrato ser né, o nini valor né são hinte de han ia 13 e tal milhões euros, ne beita como converte carik bana ita por volta ita bel conta ba carik 17 milhões de anes ane. Mai be problema ne maka tambasa. Maka ita hatene kata tambasa maka ro ne ita sido katene ni kondisau dia kala e e proceso de aprovisionamento todo, quando vai ir de selo sasane, ele está tendo que sasane dia que tinha, mas está tudo usando, mas há o pagamento 100%. E a indicação de interesse política aí, Alana? Tudo está bom, Alana? Bele, e aí, né? E aí, interesse político. Bele, foto com razão, Alana? Razão também, não é, né? Talvez, e a relação, né, bem, dia que eu, ou, é, mas, bem, indizita companhia, né? Mm-hmm. Ou belemos emanebe maka companhia ida, né? Emanebe mak ba hili companhia, né? Halo, né? Bele iha lini ni influência makas liu ba decisão em sir, né? Be autoridade halo iha rahwa kari, mak talvez ba ida, né? Be hau kara tu hati tiri diang katak, ita ni problema, né? Maka iha ida, né? Tambah samak ita halo ona pagamento 100%, may bisa sana la iha. Ita ni problema ida, né? Lá os problemas, né, maka contrato. E contrato, mas arrujo se contrato depois de quando entrega uma competência outro bairro à autoridade, a autoridade ralo que era zona alteração da labara, bairro, contrato não era assim, quando era Rohaksolo, né, bem, não é, ainda nem problema, né, maka ia ida al pagamento 100%. Tribunal de Contas, eu falo na investigação, o processo será nejoto, maka ikus mai lah tudo gelos kan saya tahu deputado misalnya gelos kono ba kare ke intervensi politika Roma kono ba tu super factus ka kono ba proses sirane itu hau noin ide nene ne nudar politiku hau nudar politiku hare kata selai informasi Roma nebe
claro ba pública tu hatene haunu do politiku haunu ponto de vista politiku makidane agora justiça ne maka mai husi tribunal halo hela ministério público halo hela eta husu kata se avam beru bato ya tribunal hodi hari buat sirne be maka tau iha relatório tribunal de contas nenia para do pele e a plenária parlamento nacional ita cole dela hirano con abacaso irane turita vo durante depois de processo con la how hanoin how dala baraguna ami kulia bebek ia plenária ia ne con aba assunto de ruak solok nian kata tem que resolver assunto de ruak solok nian nomos bulu bebek atenção baona ia ministério público para tu bahalo andamento ba presidente autoridade para ita. Ia tempo ne ba presidente autoridade ami quando senhor doutor Maria Maxei presidente autoridade Mozambique Juliana Fatin coisa nem resposta rasco quando te mostrar la ia resposta silêncio então significa que ia la conas rumas kamu nene publik maga bele hal rasik observasaun hundi hari katak tambah sama ke tribunal de contas rasik na nini relatori hobot sirne hutu laih pronunciamento rumah husi depois de continua maja presidente agora raro si ne ami continua na fatin halo foti problema ira ne temane maga fuenda dau kita foti problema ne kuan bahir ami hari ya ursumento geral do estado 2020 Luder politiku ide maka kon levanta asunto sine ne parlamento nacional, mas a presidente autoridade de altura ne ba doutor Mariel Katiri, la for resposta. Saida mo kita hanoin ia ne ba quando la for resposta claro. Hanoin problema magne, ide a tu for resposta la for resposta ne ne direito ne nian, ne? Ne direito a tu for resposta la for resposta. Mas be obrigação no hau no der politiku no der representante do povo, hau ni obrigação a tu fotina fatin. Questão ainda né? Hodi buka justiça tamba osan serne osan povo nia sebe hiri ite kulia kona ba transparência ite kulia kona ba boa governação ite kulia kona ba uisa mita karagat combate ku corrupção então ite tem que hare situação si. Liga ba propõe Miluen San Lorenzo Sinat liga mos ba desenvolvimento nacional si torne ba maka tudo los ite tem que modernize dia kelutan ya timor duke ita bagastus hau hanoin lolos nene governo si membro governo si relilio membro governo si refomos precisa atuhare le di die documentos programa oitavo governo constitucional ini nebe aprova e parlamento nacional para depois a do halo orçamento ser né bele refleta amba programa também nem maka documento político né be introduz tatur que da zona prioridade saída maka ihe mandato tinan lima né que governo precisa atua halo orçamenta sustenta orçamento geral do estado para bele lori benefício ba povo né be setores sei de ser né 14 milhões né tá mais a proposta orçamento geral do estado né. Sim, tal ia ser ia proposta orçamento geral do estado 21 né, mas moço ia la moço ia lei orçamento, mas bem moço ia livro ba raiwan ini né, be ser tal. Está continuando a fazer defender né? Defende na fazer orçamento 14 milhões de euros. Sir, ba bancada senhor tem uma posição, mas continua insiste que lá aceita a tu tal orçamento 14 milhões de ba roja solo. Solução não é mais de aquilo. Não é pela acelerar a lais problema polêmica roja solo e pela tola lais Timor. Não é te bele utilizando tamba ita gasta orçamento baracona, mas quando lá ia nem san nambele. Hau hanoin solusaun dia gliliu ne maka ita hein prosesu de investigasaun e de ihe tribunal para itu bel hatene kata depois de investigasaun ne maka bel fodalan kata saida maka ita precisa halo at solusiono beda ne tuir investigasaun ne be ihe prosesu ser ne be maka ihe relatori ne nilara alen de prosesu investigasaun lao oinsa nene esforsu autoridade para tu bele acelerar lais nune ikus mai maka ita bela identifika kestaun baya jurisdiction ini.
Há uma noite que o processo ido quando está uma relona e o processo de investigação, né? Tem que parar. Tem que parar. Para o de rein, nem o processo de investigação, né? Para ir também retando. Nem a narsa. Então, tu que está botando a noite? Empresa nem para bancrota tem, né? Portugal nem para. Carregada, nem para 14 milhões, nem para. Taca. Ka o bel hamur sila fali empresa ni existence. Ha ni nemo wen ha kono au atu na ya ya intervensao ndo wen ulu. Ne bel hansane, bel la hansane. Ne proseso bel la hansane. Ha ula de hanane sene mes kare disconfia ke ta hanese ne kare tamba publik ema barak ke hatene kata kompanya ne bankrota na tam sama ite de hanfali tau tan 14 milions batu batu halo finalize construção de Rojak Solo. Então, né, questão boa, tira-me a prestar de ser, tem que retar a intervenção do governo central, as autoridades, não é coordenação, né, Diago? Há o Hanoin, ida, também assunto, né, los, autoridade, né, e competências, maybe autoridade, né, parte ida, ou se, República Democrática de Timor-Leste. Há o Hanoin, vai da, né, governo central, e responsabilidade é tu halo intervenção para depois ver retorno da solução. Sim, senhor deputado, está uma questão de tempo, mas tem outra esperança. Cata, gastos para orçamento do Estado tem que for benefício para o povo na nação, mas que se há dificuldades, se há problema, não é bem que está acatado. E para ouvintes, não, telespectadores, toma a ideia. E a seguimento da Rua Clínica, fica a sua estrutura central, onde acompanha a informação de eletrônica. Calandiaque.